Distribuição Califórnia Filmes. Central de atendimento, qual é a emergência? Resgate, é urgente. Unidade de resgate, qual é o local? Kings Park. Certo, e qual é o endereço exato no Kings Park? Eu tô na Estrada Epson e a transversal mais próxima é a... Droga. Tudo bem, podemos dar prosseguimento. É a Estrada da Pedreira. Tudo bem, então é a Estrada Epson no cruzamento com a Estrada da Pedreira. É Kings Park, o senhor tá em Sydney? Tô sim. Certo. Então, agora me diga o que aconteceu aí. Tem um menino caído na pista e parece que ele caiu de bicicleta. Ok, prossiga. Segredos de um crime. Insurgência não. Pronto, já entramos! Vai! Ali! Vai! Segura essa aí! Aí. Quanto tempo, né? Uma foto sua na minha parede. Como tá indo aí atrás? Para aí! Elemento em fuga! Elemento em fuga! Informe a descrição do elemento, Delta Tango. Repetindo, informe a descrição do elemento Delta Tango. Você tem o direito de permanecer calado. Aí! Parado! Delta Tango, por favor, informe a descrição do elemento em curso. Pode levar esse. Esse aqui tá. Esse aqui já verifiquei. Bora. Vai, rapaz. Anda logo. Vai, anda. Anda logo. Se mexe. Delta Tango, aguardando as informações. Aí! Eu mandei parar! Não foge, não! Droga! Pula aí! Aviso ao povo. Elemento fortemente armado no local. Prosseguir com cautela. Repetindo, prosseguir com cautela. Não sei. Tem alguém aqui nos fundos. Fundo lateral, elemento em fuga. Recebendo informação. E medindo ordens aos outros policiais. Tá bom, sai. E medindo ordens aos outros policiais. Emitindo ordens aos outros policiais. Delta Tango, informe sua presente situação. Pro chão, miserável! Parado aí! Deita no chão! Agora! Agora! Delta Tango, informe sua presente situação. Malco! Malco, você Delta tá legal? Malco, eu tô! Foi no colete! Foi direto no colete! Pode levar ele. Leva Central, aí. Tudo bem. Pegou no colete. Solicito apoio e resgate com urgência. Copiei, Cristiano. Fala minha língua, amigo. Ei, fala minha língua. Você atirou no policial, e agora? Quietinho aí. Unidade de apoio em prosseguimento. Previsão, 2 minutos. Me desculpa. Desculpa. Leve esse lixo embora. Aguardando resposta dos demais operacionais. É isso aí, pessoal. Pegamos eles. E pelas regras, menção honrosa pro nosso Mad Mal. Que acabou levando um tiro pela sua ousadia. Mostra aí pra gente. Deixa eu ver agora. Mal, eu sei como é. Mas a minha querida esposa prometeu que nunca mais ia usar a minha arma contra mim de novo. Então vou ver se eu empresto a minha pra ela. Agora falando sério, parabéns por mais esse êxito. Orgulho de vocês. Entendi. Ao Mal. E ao Esquadrão Pastor Ali. É isso aí. Meus parabéns. Alô? Aí, se você tocar a buzina outra vez, a minha mulher vai descer aí e te mata. É que... Não são nem 5 horas ainda. Desculpa, pelo amor de Deus. Eu não queria... Ei.
Pois é, a tua buzina... Me desculpe, senhor. Acordou o cachorro acordou meu neto acordou a minha mulher. Me desculpe mesmo, eu... É uma baita reação em cadeia. Eu sinto muito. Ah, meu Deus. Oi. Oi, você vai voltar cedo? Ah, vou, pro almoço. Sério? É, eu te falei, tenho que passar lá no bingo. E se não falar palavrão na frente tá, das crianças, bom. Tá bom? Você fala e depois elas ficam repetindo até quando tem visita em casa, meu amor. Tá, olha, sabe, se vá a merda virar parte do vocabulário dele, querida, eu te dou um Porsche. Tá bom, então eu te espero pro almoço. Tá, tchau, meu amor. Tchau. Eu falei merda na frente do moleque. Mas se ninguém ligasse, o garoto não ia ficar insistindo. Vá merda, vá merda, vá merda, vá merda, vô. Tem filhos? Ah, não, eu já te perguntei isso, né? É. Disse que tinha que arrumar uma namorada primeiro. Vai por mim. Não tenha pressa. Olha, e não buzina, manda torpedo. Eu não sou tão velho. Ah, e isso aqui é pra você, lembrei. Puro e sem açúcar, né? É. Roda. Vai, pega mais uma. Não, não dá, eu tô com dor de garganta. É só ideia. Não dá. Todo dia, vai. Tem aquela festa amanhã, não tem? É, tem sim. Olha ele aí. Tá junto amanhã? Não. Não. É aniversário do meu filho. Mas valeu. É amanhã. Falou, compadre. Tchau, Mal. Ah, a senha é pirata. A equipe da RBT vai estar de plantão. Ah, tá. Entendeu? Entendeu, né? Caolho. Caramba. Qual é? Era pra ele rir. Eu não achei graça. Teste de rotina. O senhor bebeu hoje? Uma cervejinha. Habilitação e documentos, por favor. É pirata. Hein? Como é que é? Pirata. Espera só um minutinho. Transtorno, detetive. Pode prosseguir, mas com Valeu. Cuidado. E um bom dia pra vocês. Igualmente.
Aí ele disse, como é? Eles assaltaram um ônibus cheio de turistas japoneses e fugiram? E o policial novato falou, sim, senhor. Aí ele perguntou, mas você não conseguiu nenhuma descrição? Aí o moleque falou, ah, não, senhor, eles não falam o nosso idioma. Mas o motorista falou que eles tiraram mais de 5 mil fotos. Bom, então vamos. Por que presunto e não bacon? É questão de saúde ou de gosto? Os dois. Cara, são 5 da manhã. É, viemos falar com você antes de ir trabalhar. Pra te poupar um trabalho. Achei que já tinha acabado. Como assim, Sarah? O sequestro e estupro de uma menininha? É isso que você acha que já acabou? Este é o detetive Mallet, é novo. E aí, o Victor apareceu? Não. Não estou mais com ele. A gente sabe que ele veio aqui. Ele não veio aqui. Ah, isso é mentira. Ora, olha só, você protegendo ele. É só isso? Pois é, isso é mais tipo uma visita de cortesia. É, deixa eu só... Segura para mim. Não, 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 pode deixar. Segura para mim, tá bom? Só para você saber que encontramos o seu namorado pedófilo. Está em Newcastle. Obrigado. Bom, agora já temos como indiciar o Victor. E você vai ser a próxima da fila, Sarah. Aí vamos te dar uns dias para você analisar as opções. Vai se ferrar. Mas não diga que eu não te avisei. A gente se vê daqui uns dias. Ah, Sarah, quase esqueci. Achamos o carrinho de brinquedo do menino ontem. Coberto de digitais. Mulher adulta. Tchauzinho. Quando o cachorro morde, quando a abelha pica, quando... Oh, agora eles vão fazer as pazes. Aí. Ô, garoto. Aí. Aí, aí, aí. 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 Emergência. É o resgate. É urgente. Unidade de resgate. Qual é o local? É Kings Park. Certo. E qual é o endereço exato no Kings Park? É, eu tô na estrada Epson. E a transversal mais próxima é... Ai, droga. Tudo bem. Podemos dar prosseguimento. É a estrada da pedreira. Tudo bem. Então é a estrada Epson no cruzamento com a estrada da pedreira. É Kings Park? O senhor tá em Sydney? Tô sim. E qual é o seu telefone? Como é que é? Qual é o seu telefone? Ah, é 0525-633-3332. Certo. Então, agora me diga o que aconteceu aí. Tem um menino caído na pista e parece que ele...
Parece que ele caiu de bicicleta. Certo, mas e parece que ele bateu a cabeça, ele não tá se mexendo. Certo, tá bom. Mas o senhor acha que ele pode ter sido atropelado? É... Olha só, não, eu não sei. Entendi. Tudo olha, bem, ele. Mas o senhor está... tem essa possibilidade sim, mas ele pode ter só caído da bicicleta, ou sei lá. Certo, mas ele está deitado na pista com a bicicleta e o senhor não está vendo mais nada por perto? Espera só um segundo. Espera aí. Tudo bem. Aqui! Olha, é que chegou alguém aqui. Eu. Chegou alguém aí? É outro chegou, veículo? É um caminhão. Ô, amigo, dá pra... Dá uma força pra ninguém mais passar aqui e manda darem a volta, tá bom? E rápido, é a polícia, tá? Deixa o pisca-alerta ligado. Ele tá bem? Tá sim. Peraí, desculpa, eu tô tentando fazer duas coisas ao mesmo tempo. Tudo bem, o senhor pode ligar o Viva Voz do seu telefone? Pronto, tá me ouvindo? Sim, estou ouvindo. Tem alguma coisa por aí que o senhor possa cobrir ele, como uma jaqueta, um cobertor? Claro, vou pegar alguma coisa ali no meu carro. Ótimo, faça isso, por favor. E tem alguém aí que possa ficar tomando conta da vítima? Tem um pessoal aqui sim, só um segundo. Eu vou lá agora. O amigo, pode olhar ele só um segundinho? É que eu não entendo nada de primeiro socorro. Só fica aqui pra ver se ele não vai tentar se levantar. Apoia a cabeça dele. Eu vou lhe pegar alguma coisa no meu carro. E grita se acontecer alguma coisa, tá? Chegou. É aqui. Ele ainda nem se mexeu, mas está respirando. Dá para o senhor afastar um pouquinho? O que aconteceu com ele? Eu acho que ele sofreu uma queda. Eu acho. Tá. O senhor se envolveu no acidente? Foi o senhor que bateu nele? Tá bom. Pergunte a eles por que um cidadão de bem desempregado quis comprar três celulares. Só pergunte isso, tá bom? Tratamento na frequência. Unidades em patrulha com Kings Park. No entorno do cruzamento das estradas Epson e da Pedreira. Tem um método em tudo isso. Tá. Mas só me avise quando o grampo estiver ativo. Só preciso saber isso. Apoio policial ao local. Cidade Oeste 102, em função de investigação pela área. Opa, e... pera lá, o que você está fazendo? O que é isso? Informe previsão de chegada. Cal! Positivo, Cidade Oeste 102, 3 a 5 não minutos. Não é com a gente. Cal, eu vou desligar. Vou fazer o possível, tá legal? Tem trânsito. Alguma reatura no local? Cidade Oeste 102 na sequência, de 3 a 5 minutos. Cidade Oeste 102 na sequência, de 3 a 5 minutos. Necessitamos mais pessoal. Pega um soro. Cidade Oeste 102 na sequência, de 3 a 5 minutos. Ambulância já está a caminho. Parece vítima de queda de bicicleta. Foi aquele detetive senhor, policial Jim Malik, este é o sargento detetive Carlson. Senhor? Qual a novidade? Uma criança que inspira cuidados, autor dos fatos ausente, uma possível testemunha. Temos uma pessoa que conhece a criança. Ele mora umas 5 quadras daqui. Estamos tentando contatar a família. Quem é a testemunha? Sem testemunhas. O cara achou o garoto caído. Mas ele é um detetive. É ele mesmo, sim. Tá, mas olha, peraí, eu ainda não entendi o que ele está fazendo aqui. Olha, estão falando que ele é a testemunha. Ele achou a criança. Só me traz esse cara aqui. Ô, soldado! Sim, senhor. Senhor, eu só queria... eu só queria dizer que eu treinei com o Liam. Ele era um cara muito legal e eu sinto muito pelo que aconteceu. Ele é detetive, está de folga, ele e daí? Ele é testemunha, suspeito ou o quê? Ele viu os fatos? Eu não sei, eu mal falei com ele ainda. Estamos aguardando a perícia. A perícia já está
aguardando a perícia. Chegada. E aí, Carl? Malcolm, este é o Jim. Jim Malik. Como vai? Já fomos apresentados. É isso Ele mesmo. Veio de Mosman. Mosman. É, eu sei. É. Bom, e aí? O que foi? Uma queda ou um atropelamento em fuga? É, ele deve ter sido atropelado. Mas então você não viu nada, nem... Jim, vá ajudar o pessoal a isolar a área, tá bom? Proteja a cena. Eu... O assunto aqui resolvo eu. Só limpa a área, nada de curioso. Você entendeu? É, eu vou lá. Então, com licença, eu vou pedir gentilmente que os dois se retirem. Bom, eu... Tá bom? Obrigado. Soube que você tomou um tiro ontem. Pois é. Eu tive muita sorte. Vocês não acham que chegaram aqui muito cedo? Eu fiquei meio assustado. Não esquenta que a gente te tira daqui num minuto. É só questão de praxe. Só me diga apaga o que aconteceu. Eu já falei você pra vocês irem pra trás do caminhão, tá bom? Vamos lá. Andando. Andando. Aí, eu quero que isolem a área, atravessando a rua na frente da van. Ninguém passa por ela, tá? Quem é o responsável? Soldado, vem cá. Sim, senhor. Então, soldado, o detetive Turre, obviamente, é um colega meu. Uhum. E, com todo respeito, detetive, acredito no senhor. Eu sei que o senhor é um cidadão de bem, na maioria das vezes, enfim. E eu gostaria que o senhor colhesse o depoimento. Faria isso pela posteridade, ou seja lá o que for. Sim, senhor. Muito bem, agora é com o senhor, soldado. O senhor fica aqui e assume. Eu vou chamar a perícia, tá bom? Sim, senhor. Gente fina ele, não é? É. Então, o que o senhor viu? Então, eu tinha feito a curva, estava indo pro norte, estava indo para casa. E foi aí que eu vi o garoto, mas eu achei que fosse lixo ou sei lá o quê. Na estrada, e aí eu parei ali na frente, e aí... Na faixa do meio, tinha um carro parado. Com o motor ligado, estava com a luz do freio acesa. Mas quando eu parei, ele acelerou e foi embora. Foi aí que eu voltei e eu liguei pro serviço de resgate. Deve estar fazendo uns 15 minutos. Para o pronto atendimento de plantão. Já conseguiram a identificação do garoto? Olha, sei lá. Mas acho que já está bem encaminhado. Com licença, policial. O que aconteceu aqui? O menino levou um tombo de bicicleta, mas pode ter sido atropelamento também. Ele está bem? É ele a testemunha? A gente chegou agora. Ele viu o que aconteceu e eu preciso ir até o hospital. Calma. A senhora não pode entrar aqui. Por favor, onde ele está? Eu preciso ir até o hospital. Calma, senhora. Volta pra casa. Não, por favor, eu preciso ir até lá. A gente informa. Me leve. Calma, senhora. Calma. Me leve até lá. Eu preciso ir. A área está isolada, minha senhora. Calma. Se afasta, minha senhora. Não pode entrar aqui. Por favor, eu tenho que ir lá agora. Acho que nosso trabalho aqui acabou, parceiro.
Mamãe? Tá legal. Oh, não tá dando pra ver agora. Estão passando mal, um maldito aspirador assim. O que disse? Ah, tá. Tá bom, tudo bem. Sim. Falou, amigo. Obrigado. Claro, claro, doutor. Assine isso pra mim. É uma declaração de possível falha mecânica. Eu acho que daqui umas duas horas, mais ou menos. O investigador já verificou pra mim. Assinando. Tá tudo correto. É, aí na última linha. Ah, pode deixar. Vou mandar a documentação pro senhor. Aí eu tava olhando esse inquérito e fiquei intrigado. Claro, doutor. Como foi que você chegou nesse tal de Vitor? Ou seja, você não tem praticamente nada contra ele, além de, bom, ele já ter passagens. Foi ele. Pois é, mas... Assista o filme. Qual o endereço, por favor? É um DVD. Certo. O DVD. Assista. Ah, eu já assisti o DVD. Assista de novo. Copia. Tenho um compromisso com a minha mãe. Abra o arquivo das interceptações telefônicas e ouça cada palavra. Se na anotação tiver nada de interesse, é aí que você tem que prestar atenção dobrada. Tá bom. Vê se acha alguma coisa. Uhum. Se procurar bastante, sempre acha. É assim que vai me impressionar, não me servindo cafezinho. O arquivo do Grampo saiu. Pronto, agora que o caldeirão vai ferver. Vai demorar ainda? Vou. Entendi. Tá. Ah, tá bom. Juntos, o pedófilo, o carrinho, de novo, cachorro, Desculpem. Oh, ah, você tá bem. Você, desculpe o atraso, mãe. Nossa, que mesa linda, hein? Oi! Hoje eu exagerei. Eu tô bem cansado. Nessa madrugada, um acidente chocou a vizinhança de King's Grove. O jovem William Young sofreu traumatismo craniano após cair de sua bicicleta e está internado em estado grave. A causa do acidente ainda não foi revelada. Quem tiver informações a respeito de um possível atropelador, pode entrar em contato com o Disque Denúncia pelo número que está no seu vídeo. Amor. A gente já vai cantar parabéns. Olha, você não me contou tudo, mas seus amigos vão acabar me contando. Você tomou um tiro. Esses doces são piores do que crack. Pai? Oi, Malcolm, tudo bem? E aí, Brandon? E aí, amigo? E aí, querido? Gemma? Oi, Malcolm. Tudo bem? Tudo bem, e você? Tudo bem, tudo bem. Vai uma cerveja aí? Ah, meu Deus. Você engordou, hein?
Eu engordei? Pode me dizer aonde. É horrível. Ah, valeu, igualmente. E aí, Mal? Estão te estranhando lá? Eu sei lá. Talvez. A sua mulher sabe, ao menos, que você é policial. Desculpe. Tudo bem. É que eu... O que você quer? Eu sou detetive. Estive no local do acidente hoje mais cedo. Só passei aqui para ver como você tá, mas já tô indo embora. Não, espera. Entra, por favor. Tá. Esse é meu menino, William. Meu menino rebelde. Você precisa ver. Tão metido. Eu fico esperando ele pular da cama e me dizer que é só uma pegadinha. Eu sou o Jim. Muito prazer. Meu nome é Anquila. Sei. Bom, eu só quis passar aqui para ver se a senhora precisava de alguma coisa e conte comigo para o que precisar. Obrigada. É muito gentil. Eu só preciso de uma coisa. Jim. Ah, bom dia, senhor. É, podemos conversar? Claro, claro. Entra. É fundamental o autocontrole. Chegou a uma conclusão? Ah, não. Ainda não. Ainda falta muita coisa para analisar, sabe? Ah, tá. Venha para a adega. Bebe alguma coisa? Ah, não, não, amigo. Não pretendo demorar. E aí, qual o assunto? Ah, bom, tem uma coisa martelando na minha cabeça. E aí eu resolvi te pedir um conselho. Tá, mas não vai crescer pelo na palma da tua mão, se é isso que você quer saber. Ah, hoje cedo, lá na cena, onde tinha um dos nossos detetives, detetive Turrey, não é o isso? Mal. Mal, isso. Normalmente, num caso desses, não seria o caso de ser feita uma perícia no veículo? Apreender o veículo... Pois é, e daí? Foi exatamente o que fizemos. Eu falo de uma perícia completa. Não, a perícia já deu uma boa olhada no carro e pronto, eu tenho certeza disso. Deram uma olhada nele? Mas, Jim, você teve essa ideia agora ou desde o começo? É, eu pensei nisso bem antes. E por que falou só agora? É que o senhor é meu superior e... Você achou que a gente comeu bola? Não, imagina, não. É que... Eu sei lá, é que eu não tinha certeza. Não estava certo que a perícia foi feita no carro dele. Ele é um dos nossos e prestou o depoimento. É claro que é. Agora, quando eu te mandei se afastar da gente, eu fiz isso por um motivo. Eu fiz isso para saber do Mal se ele tinha... Sabe, alguma coisa a dizer... Por questão de respeito, para não ser tratado como um criminoso em público, caso ele estivesse escondendo alguma coisa. O senhor perguntou para ele? Claro, e não tenho nenhuma dúvida de que ele foi franco e honesto comigo. Bom, se... Porque não, se... Não, desculpe, Carl. Desculpe. Eu não quis entrar aqui feito alguém que... Eu já estou indo embora, meu amigo. Então, me perdoe, tá? Não. Venha por aqui. É um atalho. Não, você não fez nada errado, não, Jim. Eu tive a mesma impressão no local. A única coisa que você fez de errado foi ter decorado o texto para falar isso para mim. Mas é isso aí, você se acostuma a trabalhar com outras pessoas, entendeu? Para enxergar com os mesmos olhos. Sim, senhor. É isso aí. Então, falou, a gente tá se bom. Vê.
Esse aqui é um dálmata? Aí eles chegaram a um lugar cheio de lanchas e iates. E foram passear. Oh, por que você virou a página? Só o espirradinho é que não foi. Da outra vez que eu vi o peludinho, ele estava no barco. Ele tá preso. É, ele tá preso. Ele nem se mexe. Já dormiram? Já, até que enfim. Que tal uma rapidinha? A gente só tem hoje e amanhã. Se não der, é só daqui a um mês. Vamos lá? Tá. Oi. Oi. Eu falei com a Gema agora. Aquele garotinho tá em coma. Mas foi induzido, porque o traumatismo não deve ter sido tão grave assim. O nome dele é William Sarduca. Os detalhes estão todos aí. A mãe fica com ele direto, então... Vamos lá, meninos. Prontos? Tchau, pai. Então vem, dá tchau pro papai. Isso. Dá tchau pro papai. Tchau. Tchau, pai. Até mais. Vai, vai. Bom dia, Detetive Turret. Dick Domison, da TV Diário. Estamos fazendo uma matéria sobre a onda de atropelamentos na região onde os imigrantes não, estão... Não, não autorizado a falar. Gostaria de fazer um depoimento? Não, direitos de imagem. Você sabe o que é isso? Qual é a sensação de ser um herói, detetive? Sala de audiência. Um senhor estava perseguindo o suspeito. Disparou sua arma? Dois tiros. Vamos mesmo ter que perder tempo com... Não necessariamente. Ou seja, se o senhor não disparou a arma... Mas... Em 2006... Descarregou sua arma. Por acidente. Um acidente. Onde? Naquele elevador. Eu estava brincando, foi uma... besteira também. Foi em 2006. Tá cansado? Tô bastante. Não dormiu? Não, já faz alguns dias. Eu tomei... Um relaxante, então hoje eu tô meio devagar. Eu tomei um... Rezipan. Geralmente usa medicamento tarja preta? Não.
A minha esposa é enfermeira. Então ela sempre tem esses remédios lá em casa. Aí eu peguei um. Então tá. Ótimo. Ah, te encontrei. Já terminou? Ele tá melhor? Trocou o cérebro já? Só estamos começando. Olha, eu sinto muito, mas eu preciso dele emprestado. Desculpa. Tudo bem. Nos vemos depois. Nesse caso, soltura. Uma de suas capturas do fim de semana tá doido pra fazer uma delação. Aham, qual deles? O Dola. Acontece que ele é um ex-policial. Ah, esse caso tá me enlouquecendo. Pois, sargento. Brisbane, militar. Sério? É. Eu soube desse entreveiro com um garoto que é indiano. Pois é. Mas e você? Tá tudo bem? Tá. Na hora foi meio estranho, mas agora tá tudo certo. Ótimo. Sala de reunião. Entra. Rod. Ah, olha ele aí. O que ele quer? Ele vai dar três nomes. Três nomes pra quê? Pra posse. Posse? Posse com intenção de vender e o meu cliente concordou em cooperar. Ele tava fabricando. Tava cozinhando. Tava... Você entendeu? Nós queremos os números. Três nomes. Última oferta. Imagino como essa história é vergonhosa, né? Para um oficial condecorado. Aqui diz que você foi ferido em 2002, reformado. E aposto que te deram uma porcaria de indenização também, né? Olha, eu te entendo sim, te dou razão, eu te entendo mesmo. Você tem dois filhos e nem ia querer que esse negócio saísse na imprensa, né? E olha que pode sair. Sabe o que eu faria se eu fosse você? Eu contaria pra gente como eles se comunicam, daria os nomes sim, como eles se comunicam. Você vai ter assistência jurídica. Eu garanto, é o correto. E vamos afastar a imprensa, você vai ter imunidade. Ou se não cooperar com a gente, vai pra primeira página do Daily Telegraph amanhã cedo, o que não é bom. É só a gente vazar o caso junto com a foto, saber que a gente tá precisando de mais divulgação? Obrigada, Marcos. Nós temos três novos elementos e finalmente sabemos como eles se comunicam. Já temos o endereço de e-mail. Vocês vão ter acesso por senha compartilhada. Você vai adorar. A novidade é de ontem à noite. Graças ao nosso aliado Alco. Sarah Bêbada ligou para a Tina. Vagaranha. Vê se cresce, idiota. Vagabunda piranha. Boa. Olha, ela não dá nada específico aqui, mas aqui... sim, aqui temos Tina para Victor, entre aspas. Por que eu tô me ferrando protegendo vocês dois? No fim do corredor, elevadores à direita, segundo andar. Obrigada. Obrigado.
Tudo bem? Será que a gente pode deixar essas flores? Claro, pode sim. Você leva o relatório, por favor? Ok. O Jake também fez um cartão pro William, não é? É? Essa aqui é a mãe do William. Obrigada. E esse aqui é o Malcolm. Ah. Oi. São da senhora. Ah, obrigada. Nós queríamos esperar uns dias. Não queríamos incomodar. O senhor que estava lá? Que ajudou ele? É. Fui eu. Disseram que se não fosse o senhor, ele... Ah. Obrigada. Nem sei como agradecê-lo, mas... Eu... Não, eu que não tenho palavras. Não. Eu... Olha, isso é tão... Obrigado. A gente podia... não vamos incomodar mais, vamos... A gente vai levar esses dois para almoçar agora. A gente só queria ter certeza de que estava tudo bem. Esses malandrinhos... Obrigada. A gente não quer incomodar mais, a gente só veio para dar uma olhada. Você tem o nosso telefone, se precisar de alguma coisa, pode ligar. Tá, tudo muito bem. Obrigada. Tchau, amor. Tchau. Eu vou chegar primeiro. Não. Eu vou chegar primeiro. Não. Eu quero acompanhar. Da pedreira. Certo. Então, agora me diga o que aconteceu aí. Tem um menino caído na pista e parece que ele caiu de bicicleta. E parece que ele bateu a cabeça, ele não tá se mexendo. Pra que você tá me mostrando? Não, espera, só escuta. Bem, mas o senhor parece está... que ele caiu de bicicleta e parece que ele bateu a cabeça, ele não tá se mexendo. Certo, tá bom. Mas o senhor acha que ele pode ter sido atropelado? Olha só, não, eu não sei. Tem essa possibilidade sim, mas ele pode ter só caído da... Tem essa possibilidade sim. Ouviu? E parece que ele bateu a cabeça, ele não tá se mexendo. Certo, tá bom. Mas o senhor acha que ele pode ter sido atropelado? Preste atenção. Olha só, não, eu não sei. Tem essa possibilidade, sim, mas ele pode ter só caído da bicicleta, eu sei lá. Certo, mas ele está deitado na pista com a bicicleta.
Precisamos investigar o detetive Turrey mais a fundo. Ah, Jim, é a maior burrice. Olha, eu queria a sua opinião, mas... No caso de já não ser muito tarde, devemos fazer uma perícia completa no carro dele, uma vistoria estrutural, entendeu? E o detetive Turrey devia depor, talvez para mudar o depoimento. Prestar um depoimento propriamente dito. Olha, eu não sei o que você quer que eu ouça. Olha a pausa. Ele demora muito. Ele tá mentindo. A hesitação na voz dele. Tá bom. Dá só um tempo. Vê se relaxa, ele tá bom? Ele é policial. É. É. Não é pra entrar em pânico ou gaguejar. Ele tá acostumado com isso. Tem um menino lá com um problema sério. Mas não acha que ele demora muito pra dar uma resposta clara? Olha, acho que você está vendo coisas naquilo que me parece uma situação banal. Porque eu não vejo motivo pra alarme. Ele tá mentindo. Eu acho que você quer que ele esteja mentindo. Tá bom. Agora me explica isso aqui, tá? Quando o atendente segurou ele na linha, tá? Ele não menciona que tem mais ninguém. Ele não desconfia de nada, não tem outros carros. É, então como é que no depoimento, 15 minutos depois, ele declara ter visto outro carro quando ele encontrou o garoto? Luz de freio acesa quando ele fez a curva? Ou seja, ele pode estar estressado, mas... Tá bom, relaxa. Porque isso aí não prova nada, tá bom? E eu vou falar com ele, tá legal? Depois, eu decido qual vai ser a melhor opção. Tá certo? Tá. Só pra constar, acho que o que você está fazendo é uma grande especulação. Com todo respeito, eu tô com... Estou com forte instinto sobre esse caso. E eu acho possível que a sua amizade pessoal com o detetive Turrey possa estar afetando um pouco a sua avaliação. Você falou mesmo isso? Olha, eu não quis ofender. Não, eu decido se me senti ofendido ou não. Oi, Carl. Eu quero comer lanche. Tudo. Meninos. Vem. Sim, eu tenho um minuto, sim. Mamãe, faz lanche. Mãe, eu quero lanche. O que foi? Onde você está agora? Vá ajudar o pessoal a isolar a área, tá bom? Proteja a cena. O assunto aqui resolvo eu. Eu? Vá. Só limpe a área. Nada de curioso, você entendeu? Bom, eu soube que você tomou um tiro ontem. Pois é. Eu tive muita sorte. É, eu ia tentar ir à sua festa, mas a Manny só fica me segurando em casa. E lá não é o melhor ambiente do mundo. Pra ficar tomando só água com gás. Você deve estar se sentindo meio sob pressão. É, eu imaginava. Não esquenta, a gente te tira daqui num minuto. É só questão de praxe. Só me diga, você achou o garoto? Eu nem sei exatamente o que aconteceu. É que... Eu acho até que... Você acha o quê? Vê se não tenta me enrolar. Você já deu um depoimento? Nenhum? Então, ninguém te viu? Você bebeu muito hoje? Um pouquinho, só um pouquinho. Ah, droga. E tem alguma marca no carro? Eu nem escutei a batida. Eu acho que eu só acabei raspando nele. Eu acabei batendo com o retrovisor nele. Tá bom. O que aconteceu foi o seguinte. Você fez a curva e viu o que viu. Um objeto perto do meio-fio, um menino. Mas você ainda não sabia o que era.
e no cruzamento você viu um veículo ligado, mas parado. Não sabe que tipo de veículo era. Aí ele partiu rapidamente e você encostou para ajudar o garoto. Combinado? Entendeu? Tá bom. Soldado, 8 quilômetros. Obrigado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora é você, conte até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pronto. Eu vou lá cuidar da perícia, tá bom? Você faz a sua parte, se a casa cair é por sua conta. Me entendeu? E você nunca quis fazer nada de errado. Agora vê se relaxa. Eu vou te tirar dessa. Soldado, o senhor pode vir aqui? Sim, senhor. Então, 0.0 não é tanto álcool assim, né? Pronto, 1, 2, 3. Os braços para cima, por favor. Pode ir. Fica tranquilo, Mal. Olha, vai dar tudo certo. Alô? É bom você se acalmar, entendeu? Para não ficar paranoico. Em primeiro lugar, que assunto você tinha ido resolver lá? Porque ele só anda atrás de mim. Ele fica me seguindo. Ele é obcecado. Meu Deus, vocês dois são. O que você pensou? Que se eu não fosse lá depressa, com uma caixa de bombons, ela ia ficar ofendida? Eu tenho que dizer a verdade, eu tenho que confessar. Ah, por quê? Porque você atropelou um coelhinho no semáforo? Porque acha que a mulher suspeita de alguma coisa e de repente você se sente mal porque o Jim... Não, é mais que isso, Carl. É porque é a coisa certa a se fazer. Ah, é verdade? Não é porque de repente você acha que a coisa toda vai desabar? Não. Desde que essa sujeira acabou saindo da minha boca... Não tira o corpo fora. Você fez isso. Você fez tudo sozinho. Eu nem sei por que eu fiz isso. Você fez isso para sobreviver. E agora tem que sustentar e para com essa frescura. Frescura? É, frescura. Agora presta atenção um segundo só. Vai ter que aguentar essa barra, Mal. Sendo esperto e garantindo que aconteça o que acontecer, nada vai vazar, porque se vazar vai ser pior, porque estamos num barco só. A corporação, amigo. Eu botei o meu na reta para te garantir. Ah, tá. Você contou a primeira mentira e eu emendei. Foi uma perícia sucinta, não completa. 8 quilômetros, tem mais essa. Carl, eu não pedi nada disso. É claro que pediu. Com a sua cara de me ajuda, cara de molhei a fralda, me ajuda, Carl. Eu mudei de ideia. A conversa que mudou, conversa. Se liga, nem vem. É assim? Você me enrola, depois dá pra trás? Mudou de ideia uma ova. O papo é outro, Mal. A coisa é grande, pense na sua família, vai ter inquérito. E a sua reputação? 6 meses dando duro, 12, 13 capturas. Você quer desacreditar todo mundo e perder isso também? Mas eu não vou deixar. Vê se cria um cérebro. Eu nem sei por que a gente está ficando tão nervoso assim, não sei mesmo. Sabe, é que... Não se engane e não entregue os pontos de uma vez só porque de repente isso te incomoda. Mas é claro que incomoda. Você fez um baita estrago. Lembra da mulher que esfaqueou o Liam?
50 anos, 3 filhos, totalmente perturbada pelo que ela tinha feito. Bom, eu vi ela sentar no banco dos réus, com 1 milhão de coisas horríveis acontecendo e piores que as suas, e isso estava me matando, mas... Sabe o que muda tudo? O tempo. O tempo e o mundo engolem os fatos. E é triste. Mas é assim que é. E você e eu sabemos que o mundo vai nos engolir. Quem sabe se no final deixaremos uma marca. Mas estamos fazendo alguma coisa. E prefiro pensar que fazemos algo de bom com o pouco que temos. Não jogue a toalha tão cedo assim. O que você quer? 5 anos de cana por nada? Isso é burrice. Cadeia é para os idiotas que não têm a punição deles aqui. Não para você. Nem para mim. Isso não tem lógica. Certo? Pronto. Newcastle grampeou o Victor e a Sarah também. Vambora. Olha só, amigo, você não tem o que falar, guarda essa língua na boca. Positivo, copiei. Desculpa aí, viu, Slim? Ele já tá saindo. Você tá vendo? Vamos. Amigo, só um momento. Peraí, Nugent. Fulk Nugent, né? É, que foi? Posso ajudar? A gente só quer trocar uma ideia com você. Vocês podem se afastar, tá? Tudo bem, eu cuido disso. Ah, esse que é... Aquele novo? É. Vamos sentar e bater um papo. Tudo bem. Relaxa, de praxe. Deve estar meio desconfortável, né? Tira isso aí. Vocês estão ferrados, vocês dois. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo, desgraçado? Vai se ferrar. Vou acabar com a raça de vocês antes da meia-noite, seus desgraçados. Pode ameaçar à vontade, amigo. Ah, é? Que tal isso aqui na sua cara? Hein? Que danos a equipamento municipal. Espera só eu descer do carro. Para com isso, Slim. Eu ainda sou menor de idade. O que vocês acham que podem fazer comigo? Hein? Como é que é, hein? Dá um tempo aí. Vai, atira em mim. Tá maluco? Encosta um dedo em mim. Quieto, eu. Eu quero só ver. Cala essa Vai, boca. Tenta fazer só alguma coisa. Besteira. Vocês vão se ferrar. Aí, otário. Tá errado isso aqui, hein? Cala essa Vai, maldita alguma coisa, boca! Quero ver. Vocês não mandam que em mim. Que parte do cala a boca você não entendeu, senhor? Vocês são todos uns otários. Dá um tempo aí, ô babaca. Vai, encosta em mim. Cala a boca. Quero aí. Ver. Vocês soltam. Ô, Malco, peraí, dá um tempo, Malco. Não faz isso, não. Malco, peraí, Malco. Dá um tempo, não é assim. Você vai se entregar, cara. Peraí, rapaz. Ele é menor de idade.
Olha só, tem uma cópia do relatório na sua mesa. Tá tudo sob controle. Fica frio. Eu tô enrolado, amor. Eu não achei o menino na estrada. Eu bati nele. Com o meu carro. Eu não queria mentir, mas eu menti. Aconteceu. Eu falei o que não devia. Primeiro por telefone e depois pros paramédicos. Eu ia contar tudo, mas eu não consegui. Fiquei com muito medo. Pois é. Eu vou ter que confessar isso. É. Eu vou dizer a verdade. Ele teve dano cerebral. É muito provável que morra. A Gemma me contou no hospital. Eu nem disse nada porque... Oh, meu Deus. Sabe, ele quer que eu fique calado. Você vai obedecer ele, Malcolm. O Carl. Você não vai dizer nada. Vai ficar quieto. Podemos viver com isso. Conforme a análise dos autos, o julgamento hoje aqui feito e também, conforme as circunstâncias apresentadas, não resta outra opção ao júri se não conceder fiança. A fiança será concedida sob as seguintes condições. O senhor irá residir no número 65.117 da Avenida Crescent, em Mosvale Park, e se apresentar ao delegado titular todos os dias na Delegacia Seccional Oeste de Sidney, entre as 8 e as 19 horas.
Também deverá entregar o seu passaporte e não poderá se aproximar de crianças ou permanecer próximo a áreas de lazer infantil ou de escolas. Cal, será que dá pra se acalmar? São preguiçosos. Cal, são mentirosos, Cal. E preguiçosos. Escuta, Cal. Se você não botar a cabeça no lugar... Idiotice. Se ele reincidir, eu processo este tribunal por crime de responsabilidade. É o cúmulo do absurdo. Me arruma dois copos. Às vezes eu me pergunto para que estou aqui. Isso deve dar um bom inquérito. O que mais vai ter? Devolução de livro com atraso? O senhor não acha... Bom, não é para... Pode concluir a frase, amigo. Eu não devia o quê? Não, nada. Pois é, o juiz também trabalha chapado. Por que não eu? Fiança... Para um cara com a história que ele tem e ainda sai pela porta da frente. Ao maior criminoso de todos, o sistema judiciário. Com licença, eu tenho que... Anquila? Oi. Tá tudo bem por aí? Ah. Claro. Eu entendo. Sei. Então tá. Tenta ficar bem, tá bom? Fica bem, tá? Tchau. Eu preciso ir embora. Tem alguma coisa que o senhor quer que eu termine ou... Não. Vá. Oi. Me desculpa, é que... Eu só queria te agradecer, e já que está aqui... Então... Tá. Tudo bem, eu estava pela área. Então... E aí? Olha, eu... Só vim te dizer pessoalmente que estamos fazendo tudo possível para descobrir quem fez isso. E temos fortes indícios. Você não quer saber? Eu... É que... Olha, eu acho melhor ficar quieta. Tá tudo bem. Eu agradeço outra vez pelas flores. Anquila, eu... Amanhã... Queria muito poder te ajudar, se eu puder.
Poupar tempo e ônibus. Mais rápido e mais barato que táxi. Eu posso pensar no caso? Claro. Claro que pode. Pense no caso. Cal. Olha, sou eu, meu amigo. Eu tô chegando aqui na casa da minha irmã para jantar. O que foi? Tá me seguindo? Tá legal. Vamos tratar disso como adultos. Vamos entrar no carro? Qual é? Entra no carro e vamos conversar. Aqui não tá bom? Eu pensei na sua teoria. Falei com o comando e depois fiz uma reunião com dois oficiais do alto escalão. E? E você precisa saber o que foi passado para mim. Certo. Isso acaba aqui. Sem mais. E quem eram esses dois oficiais do alto escalão? Não interessa. Não interessa? Não, não interessa. É uma questão confidencial. Preferem não ser identificados. Ah. E quando exatamente isso aconteceu? Foi uma reunião, é isso? Uma conferência? É, você jogou a toalha, amigo. É, e você está ficando muito independente, tirando as suas conclusões. Não me venha com ameaças. Quem está te ameaçando? Fica tentando me pressionar, é isso mesmo? E você dirigiu até aqui? Você está bêbado. E você é um cretino idiota. Olha só, pega leve, tá? É isso aí, é isso que você é. Você é o cara que ninguém gosta, você é o cara da banda que só vive reclamando. Porque somos uma banda, certo? Como um grupo musical. Consegue entender? Quando um membro da banda compõe uma música, gostando ou odiando, a gente grava. E quando acontece de alguém da banda fazer uma música horrorosa que ninguém gosta, cada um guarda sua opinião para si e a gente grava a si mesmo. Ninguém fica olhando de lado, rindo, apontando e dizendo: "Oh, oh, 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 que lixo, isso aí eu não gravo." Porque isso não fica bem para uma banda, né? E um dia você vai se dar mal. Você vai compor uma música bem ruim, eu sei. E aí como é que você vai ficar? Fica sozinho, porque você é o cara que quer carreira solo. Você é o cara da opinião diferente. Olha, ele não se arriscou fazendo uma coisa errada sem querer como ele fez. O Victor, sim, quis fazer uma coisa ruim com a menininha. Ele, sim. Não é alguém que cometeu um erro sem intenção. Então vê se usa a sua cabeça. Para de bancar o cretino. Acabou? Faltou isso.
Anquila, espera. Anquila! Escuta, é do seu interesse. Eu soube que aquele menino que você salvou, ele faleceu faz cerca de uma hora, amigo. William faleceu no hospital, depois de passar 3 dias num coma resultante do trauma crânio-encefálico. Até agora, este é o 5º caso fatal em acidentes semelhantes em menos de 4 meses. A seguir, na Sky News, confira o boletim econômico e as notícias do esporte. Legal! Agora eu quero brincar com esse. Tá bom, vai. Vem, vamos brincar com esse. Eu cansei. Mas deixa eu pegar o seu. Aqui. Isso. Isso, vai. Olha, eu posso até não parecer uma boa pessoa, mas eu tenho que ser uma boa mãe. Acho que o que eu disse ontem à noite está certo. E eu me odeio por estar dizendo isso. Acho isso uma coisa horrível. Mas você fez isso comigo. Foi você quem me ensinou. Valeu, Terry.
É, eu liguei a sirene. Cheguei aqui rapidinho. Então vamos ao que interessa. Sem mais delongas. Direto ao assunto, porque ninguém tem tempo a perder. Por mim, tudo bem. Pois é, então, se tá beleza pro moleque, porque ele tem que aprovar tudo. Não, é sério, tá todo mundo aqui. Então tá. Olha... eu quero acertar isso. Mas quero fazer de um jeito que ninguém mais seja afetado ou envolvido. Eu tomei a decisão e agora vai acontecer. É, mas parece que você está tentando se convencer. Eu só queria deixar bem claro. É, agora já sabemos. É só isso? Assim não perdemos a viagem? Você é um grandíssimo de um cretino. E um fracote. Olha, não vou te envolver em nada disso. Ah, claro. Não é o meu que vai ficar na reta quando você for fazer a sua confissão, mariquinha. Ah, olha, Jim, antes de você montar no seu cavalo branco e cavalgar até o pôr do sol, me diz uma coisa que eu queria muito saber. Transou com ela? Eu espero que sim. E você só fez papai e mamãe ou ela gosta de ir por cima? Porque se você não conseguiu, agora tenho certeza de que... Corre! Corre! Ô, Jim! Para, para, para! Calma, calma! Ah, que droga! Jim, solta aí! Sai! Solta ele! Me solta! Parou! Ah, parou! Me larga! Sossega aí, cara! Que droga! Para aí! Já deu, cara! Já chega, que saco! Carl! Carl! Eu não queria matar ele! Carl! Carl! Ele tá bem? Droga, vai chamar o resgate. O quê? Chama o resgate! Carl. Vai chamar o resgate agora! Alô? Meu Deus. Carl. Aí. Alô, aí. Emergência. Tá ouvindo? Carl. Eu preciso de uma ambulância. Tô. Que bom. Eu tô bem. Olha, eu preciso mesmo ir embora, mas eu volto aqui amanhã pra te ver. Que bom. Tá. Eu vou acabar de preparar... Tá. O caso do Nguyen. E aí isso tudo acaba. É, ótimo. E eu espero que sem nenhum tiroteio. Tá. Ótimo. Então a gente se vê depois, tá? Já pode ir para casa. Olha, eu já falei com o médico e isso ia acabar acontecendo de qualquer jeito. Ele já não estava bem de saúde. Jim, lá no reservado do bar não tem nenhuma câmera. Eu não quero ele indiciado. Nem envolvido nisso de jeito nenhum. Tá? Se eu me dar mais uns dias. É só o que eu peço e aí isso vai acabar. Tá? Oi, mãe. Oi, Minnie. Tudo bem? Que bom te ver. Oi, rapaz. Tudo certo? Thank you.
escuta, amigo! Oh! Ei! Volta aqui! Escuta! Volta aqui! Ele tá machucado! Oh, amigão! Senhor, está me ouvindo? Senhor, está me ouvindo? Senhor, está me ouvindo? Alguém agrediu o senhor? Foi alguém que agrediu o senhor? Polícia! Abre aí! Podemos entrar, por favor? Podem entrar, fui eu que chamei. Com licença. Calma, não. Senhor. A senhora conhece ele? Não. Senhor, eu conheço ele, conheço. A senhora está sozinha? Calma, tem mais alguém aqui? Tem a minha sobrinha, a Nisha. Por favor, calma, ela não fez nada comigo, fui eu. Senhor, ela pode se mexer. Eu chamei vocês. Tá bom, eu entendi. Então, você conhece ele? Ela não fez nada comigo. Conhece ou não? Sim, eu conheço ele. Não sabe o que aconteceu com ele? Ela não fez nada comigo. Eu só vim falar que fui eu. Me perdoa. Será que ele melhorou? Eu sinto muito. Agora sim, calma, calma. Isso, isso. Eu sinto tanto. Calma, calma, senhor. Por favor, respire. Isso. Ela não fez nada comigo. Assim. A culpa foi minha. Por favor, vão embora. Isso. Me deixem sozinha. Olha, tá sangrando muito. O senhor não sente tontura? Nada disso? Segure aqui, por favor. A visão não está embaçada? Tá bom. Lamentamos por tudo, detetive. Ah, ela disse que o senhor salvou o filho dela. Você viu alguma coisa? Não. O senhor sabe se tinha algum sinal de embriaguez no vídeo? Não sabe, mas... melhor. Bem, a gente precisa ver isso. Ok. Vem, meu amor. Opa! Peraí, arruma assim. Isso. Vai lá. Vem cá. Tenha um bom dia, meu filho. Obrigado, pai. Tá bom? Tchau, Jake. Tchau. A gente enviou duas viaturas no local do acidente e uma ambulância. Estamos esperando agora uma posição dos paramédicos para confirmar o número de vítimas.
favor, retornar à central. Repetindo, por favor, retornar à central.